dos pontos altos do Bocal de Ouro 2015 foi o lançamento desse espaço. Como é que está sendo chamado aqui, Wagner? Bom, nós identificamos como o espaço interativo da raça Crioula. Tá. E o nome não poderia ser mais apropriado, porque a gente vê aqui criadores, usuários, crianças, interessados, ficou muito legal. A família criolista, né? Toda confraternizando e desfrutando desse espaço que a VCC entende e projetou para beneficiar isso. O que está achando, vendo as pessoas conversando, bem acomodadas? Muito feliz, eu acho que a raça está de parabéns. Esse é o início do projeto de reestruturação do espaço do cavalo crioulo. Eu acho que isso mostra a base da família criolista, a base do cavalo. O cavalo foi forjado e essa associação cresceu com convívio, com discussão sobre cavalo, discussão sobre a raça. Usufruindo desse novo espaço da BCC, encontro aqui o pessoal do condomínio do Balaqueiro. Essa turma está sempre junta, já soube que aprontaram e muito na torcida lá na FIC. Pessoal sempre junto mesmo. Sem dúvida, Valéria. Eu acho que isso que a gente tem que ressaltar no cavalo crioulo. É a amizade que o cavalo nos proporciona. Uma ligação realmente familiar. E nós, o condomínio, a gente extravasa isso. São poucos momentos que a gente tem para conviver muito. Geralmente ligados ao cavalo, então quando acontece tem que extravasar, isso que é o bonito e eu acho que essa é mais uma das características do nosso cavalo. Esses amigos todos tinham que se encontrar de novo e a FIC foi, proporcionou novamente essa emoção e conseguimos reunir todas essas famílias criolistas e foi uma emoção muito grande. O Balaqueiro conseguiu reativar isso aqui conosco e estamos aí e se Deus quiser vamos participar até do Freio de Ouro esse ano, torcendo pelo Balaqueiro.